Então, né? Certo, nossa, Spyro, que louco. Parece que estamos com uma situação complicada. Os brisadores nos encurralaram e nós estamos esperando um voluntário para explodir os prédios de munição deles. Acho que é com você. Os brisadores. É a turma de Chapado. É os maconheiros, os brisadores. Brisadores. Ah! Nossa, o bagulho tá ali guiado, tá ligado? Não, vai jogar em mim não, tá louco? Sai fora. Ah, tá. Eu odeio esses passarinhos, são muito otários. Não gosto de você, vai embora. Tadinho. Tadinho nada. Nossa, otário. É que absurdo que nem um carregado assume, ó. Parece um prédio. Ué? Ué? Tem que chegar mais perto, filho. Nossa senhora. Vai fora. Este canhão não está funcionando pra mim. Você acha que consegue derrubar aquele pássaro, soldado? Vem aqui e tente! Tá bom. Pode deixar. Apesar de eu gostar dessa fase, tem uma parte que eu realmente não gosto. Que é uma parte que você tem que salvar uns bichos. Tem um pastor que ele pede pra salvar o rebanho dele. Só que o rebanho de bicho dele, que eu não sei o que é, parece uma mistura de elefante com uma anta, sei lá. Eles são muito burros. Nossa, eu odiava eles. Não sei se aqui eles continuam sendo tão burro igual, mas... Duvido, essa fase é a graça super do diferente. Jogo. Eu só lembrava da Gramona Verde Rala. Pois é. Então, eu não sei, tomara que eles tenham adaptado isso, porque os bichos eram muito imbecil. Nossa, que top. Nossa, ainda me acertou ainda. O que é isso, uma galinha maldita? Ah, mas que caralho! Piada. Mata ele. Droga. Uau, que explosão! Que bom que eu estava com meu capacete. Ah, sim. O coronel queria que eu te desse esse talismã caso você passasse pelas defesas dos brisadores. Bom trabalho, brisado, soldado! Meu nome é Tolki e eu perdi minhas elefantes. Com essas batalhas acontecendo, elas não param de fugir. Pode me ajudar a botar elas de volta no curral?
Você é mulher? Você é homem? O outro não tinha cabelo, pra mim era homem. Não é mesmo. Vai pra dentro. Não, já foi. Né? Que bicho bugado, tá ligado? Sai da parede. Esse não anda. Ele buga onde ele cai. Obrigado, Spider. Eu bati um pequeno presente pelo, sabe, o seu esforço. Tem mais duas elefânticas por aí. Elefânticas. Mas eu não as vejo há dia. Mas antes eu vou fazer o minigame desse tiozinho aqui. Que luz celeste é essa que atravessa a janela? Aquela janela ali em cima, bobinho. O professor disse que ele está tentando me ajudar a voltar para Julieta. Mas não o vejo faz tempo. Encontro o professor. A Julieta ali, ó. Spyro, meu garoto, eu tenho um feijão mágico, quer dizer, uma feijão? Semente pra você em algum lugar aqui. Ah, aqui está. Por que não planta ela e vê o que cresce? É um feijão? Cara, pra mim isso sempre foi uma laranja. Ah, e aí, filho? Eu não chego lá, chega? Ah, não, não é aqui ainda. Pois não é? Não é? Pra... Sempre foi uma laranja isso pra mim. Como assim ele me vem com essa de feijão agora? Na ponte já foi enrolada. Mas não tinha antes. Tinha só o desenho. Tipo, era só uma bolinha e um coisinha, um cabinho verde. Foi igual descobrir que lá no Crash, lá na fase árabe, lá tinha... Era um macaco jogando com o vaso. E pra mim sempre foi um macaco segurando o vaso. Depois, quer dizer, eu achava que era uma mulher. Porque é árabe, né? Achei que era uma mulher com burca. É nada, era um macaco. Minha vida foi uma mentira. Agora eu descobri outra mentira. Filho. O quê? Ai. Eu sou uma mentira. Ai, cara. É verdade. Você ri. Não é pra rir, não. Caraca, eu ri. Maldade isso. Ah, é sério? Ah, bom. Nossa, ficou bem mais bonitinho esse negócio verde aqui. Antes era um bagulho verde mó feio. Agora tá bem mais bonitinho. Com as folhinhas e tudo. E antes era uma bolinha alaranjada. Pois é, não dava pra saber. Pra mim era laranja. Eu até achava meio feio, porque eu falava, como que de um pé de laranja nasce esse negócio horroroso? Muito bem, meu garoto. Aqui tem mais duas sementes para a sua jornada. Ah, e leve isso com você se quiser. Está fazendo volume no meu bolso. Ficar com isto, não preciso mais.
Nossa, que impressionante! Recuperou as 7 elefânticas? Tome uma recompensa pra você. Desse lado, pega o bichinho. Ó, tem um negócio ali, nem tinha visto. Vambora. Maldade.